A presidenta Dilma Rousseff esteve hoje em Curitiba, no Paraná, e assinou o contrato do projeto do metrô da cidade. Foi anunciada também a liberação de mais de 600 milhões de reais para obras de mobilidade urbana. Curitiba, no Paraná, sempre foi sinônimo de inovação urbana. Durante muito tempo, os característicos ônibus coloridos da cidade conseguiram atender a demanda da população. Mas agora, com mais de 3 milhões de pessoas vivendo na região metropolitana, Curitiba vai contar com a ajuda dos trilhos. É necessário que esse metrô venha para melhorar o nosso transporte. O nosso transporte é muito bom, mas está afogando. A presidenta Dilma Rousseff esteve nesta sexta-feira na capital paranaense para assinar o contrato da parceria público-privada que vai implantar o metrô na cidade. O primeiro trecho da chamada Linha Azul do metrô de Curitiba terá 14 estações em mais de 17 quilômetros de extensão. O metrô vai funcionar por meio de uma concessão de 35 anos para a empresa que vencer o leilão. A capacidade de transporte será de 45 mil passageiros por hora. Na verdade, você tem a licitação agora, 45 dias a partir dessa semana que vem da publicação. Aí depois desses 45 dias nós temos a assinatura do contrato e depois do contrato assinado aí é uma decisão da empresa quando ela começa as obras. Nós achamos que em 5 anos as obras estão prontas, 2019. Dilma Rousseff também assinou a liberação de recursos federais para outros 3 projetos, incluindo o famoso BRT da cidade. BRT é a sigla em inglês que significa transporte rápido por ônibus e consiste em faixas exclusivas em que só os coletivos trafegam. Esse sistema foi criado em Curitiba na década de 70 e ajudou a cidade a ganhar fama mundial pela eficiência do transporte urbano. Agora, esse marco histórico vai receber recursos do PAC 2 para ampliar a sua capacidade. Vão ser investidos mais de 270 milhões de reais para readequar as vias atuais, implantar ônibus maiores e reformar os terminais. Além disso, outras 2 linhas de mobilidade urbana já existentes na cidade vão receber mais de 360 milhões de reais do PAC 2. Isso é um luxo? Não é um luxo, não. É uma necessidade básica. É necessidade básica como é necessidade da cesta básica. As pessoas terão de se movimentar na cidade. Portanto, elas precisam de um transporte público de qualidade. Durante a cerimônia, a presidenta Dilma Rousseff também anunciou a inclusão das obras do contorno sul da BR-376 no Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC 2.